A maior oportunidade de negócios está a apenas três passos. Com três simples ações, você mudará o modo com que você, sua família e seus amigos irão se comunicar. Até agora, os altos ganhos no mundo das telecomunicações estavam reservados a poucos operadores, líderes do mercado. Até hoje, ninguém havia conseguido ofuscar essa realidade e garantir uma fatia do mercado. Nem os MVNO, nem os inúmeros operadores VoIP. A verdade é que quem ganha neste mercado não é quem cria a melhor oferta ou a tarifa mais barata, mas quem realmente possui a rede de comunicação. World rompe este paradigma, criando a primeira rede privada global de comunicação, feita e de propriedade das pessoas. Nasce Mcell 5G, o novo e inovador projeto World. Como funciona? Basta realizar três ações simples, três passos em direção ao futuro. 1. Construa, crie sua rede, instale quantas Space Stations deseje e compartilhe o novo sinal Mcell em casa, nos escritórios, nos negócios. Ou seja, onde quer que você deseje. Transmita o sinal para 5 GHz, em alta definição. 2. Conecte-se. Quando seu Space Phone está conectado a uma Space Station, você não paga nada. Liga, manda mensagens, navega sem modificar seus hábitos. E quando você se desloca, graças ao Mcell 5G, seu telefone selecionará automaticamente o melhor sinal. 3. Ganhe. Uma vez conectado ao sinal Mcell, você está usando sua rede e não a da sua operadora. Deste modo, evita a sobrecarga das redes móveis e gera uma economia. Uma economia que se transforma em rendimento, que será compartilhado com você e sua rede. Simples, não é mesmo? Quanto mais Space Stations instalar, mais aumentará seus ganhos. Comece a construir sua rede Mcell agora mesmo, trazendo benefícios para você e para toda a coletividade. Mude sua vida em três passos simples. O que você está esperando? Conte até três e comece! Ok, então vamos lá, em definitivo. Obrigado pela confirmação de áudio aí, de todos vocês. Quem chegou no finalzinho agora aí, Michel. Senhores, em algum momento dessa maravilhosa companhia, eu peço então a atenção de todos vocês. Eu vou ser bem objetivo, vou ser bem breve, ela vai durar no máximo realmente aí 30 minutinhos. Assim que terminar, podemos no final tirar todas as dúvidas de vocês. Durante a apresentação, toda pergunta que você tenha, pode anotar. Eu vou ter o imenso prazer de estar respondendo. No final, não hesitem em perguntar o que queiram, tá joia? Relacionados ao Word, é claro. Senhores, você já pensou como sua vida poderia mudar se você pudesse comprar a casa e o carro dos seus sonhos? Desfrutar de um tempo de qualidade com a família e amigos ao redor do mundo,
para lugares maravilhosos. Administre a sua vida de forma que você quiser administrar. Então aqui, senhores, imagine se você pudesse promover produtos e serviços criados para as pessoas iguais a você. Imagine que todos usam esses produtos e serviços. Imagine produtos e serviços que você e todos aqueles que você conhece não podem viver sem. É isso que a Oi oferece para vocês. Tente imaginar que tudo isso é possível e você agora está prestes a descobrir, meus senhores, um mercado gigante. O mercado que a Word observou. Ok, maravilha. O mercado que a Word está observando. E diz o seguinte para vocês. Agora, pare de imaginar, porque isso já é uma realidade. Isso já se tornou uma realidade. Há uma oportunidade de negócio inovadora e revolucionária que já está mudando a vida de milhares de pessoas ao redor do mundo. Eu, felizmente, sou uma dessas pessoas. Aqui na sala temos outras pessoas já que conseguiram mudar de vida com a Word. Outras pessoas estão tendo ganhos aí maravilhosos. Por quê? A Word está lançando o projeto MCA 5G, esmagando todo o paradigma de um mercado que hoje é reservado apenas para as operadoras móveis e líderes, onde meia dúzia só de acionistas ganham dinheiro. A Oi está oferecendo para você a oportunidade de participar desta maravilhosa indústria, desta indústria bilionária. Joia? Aqui é um exemplo do projeto MCEL 5G. MCEL 5G é uma tecnologia sem fio, exclusiva e inovadora, criada pela Oi. E permite a pessoas como você possuir uma rede móvel global, obtendo grandes benefícios e reduzindo 100% seus custos de comunicação e, ao mesmo tempo, começar a ganhar dinheiro com isso. A ideia ela é bem simples. Aqui o primeiro passo, qual que é? Construir. Construir o quê? A nossa rede, o nosso sinal 5G. É você ter uma dessa estação, uma dessa station, é você comercializar essa station, é convidar outras pessoas a ter essa station também. Uma microcélula que vai duplicar o sinal 5G. O segundo passo é conectar. Quando tivermos uma cobertura bem grande do sinal 5G, oferecemos aí um dispositivo. O primeiro smartphone com tecnologia 5G do mercado, já entregue para o Brasil para centenas de pessoas. Tem vários vídeos aí no YouTube, você pode procurar aí informações sobre o nosso maravilhoso Space Phone. Você vai encontrar pessoas dando testemunho e recebendo o produto de uma forma muito rápida, recebendo aí em 4, 5, 10 dias esse produto. E o produto se conecta automaticamente com o sinal 5G. E o terceiro passo, o mais gostoso, é ganhar dinheiro. Ganhar realmente muito dinheiro, meus amigos. Primeira coisa, algumas pessoas aqui não estão com a vontade de ganhar dinheiro, querem mudar de vida. Vocês vão encontrar aqui durante essa apresentação essa oportunidade. Outras pessoas querem economizar na conta telefônica. Vocês vão encontrar aqui também nessa apresentação a oportunidade. Por quê? Porque é possível você estar fazendo isso aqui com o nosso serviço da Word. É possível você criar o plano que você precisa. O que, que você precisa? Precisa de SMS? Ok, oferecemos para você. Quer fazer somente chamadas? Ok, oferecemos para você. Quer fazer videochamada? Você quer armazenar arquivos nas nuvens? Quer ter internet? Quer fazer videoconferência? Tudo em um único número. Então, a Word oferece para você a possibilidade de você montar o seu plano. Você trabalhar da maneira que você quiser. Estamos, então, mudando a perspectiva desse mercado de telefonia, onde, como eu disse anteriormente, poucas pessoas ganham. O dinheiro fica restrito aí na mão de pouquíssimas pessoas. Agora, com que propriedade que eu posso estar falando isso para vocês? Eu me baseio, portanto, vamos aqui a alguma delas. A Word, fundada em 2011, com sede em Miami, nos Estados Unidos, 7 escritórios ao redor do mundo, em torno de 200 funcionários diretos, listada como uma empresa pública americana nos Estados Unidos, dentro da Bolsa. Vamos lá, então. Eu gosto de passar para vocês informações que me chamaram muita atenção em trabalhar com essa companhia. E uma delas é a seguinte, isso que eu acabei para vocês significa que a Word está presente na Bolsa de Valores dos Estados Unidos.
Eu vou estar colocando um link para vocês aqui, até para vocês nem perderem tempo e pesquisar. Eu entrego aqui mastigadinho para vocês. Outra coisa muito importante, quando você clica aí em Company Profile, em um desses links na Bolsa de Valores, você vai encontrar que quem audita a World há mais de 2 anos é a SEC, o órgão federal norte-americano, a Securities Exchange Commission, que regulamenta aí e fiscaliza sistemas financeiros mundiais. Qualquer país que faça negociação que envolva os Estados Unidos, a SEC está ali auditando, está fiscalizando, tem poder e autonomia de fechar, prender da voz de prisão. E ela audita hoje há mais de 2 anos. Então isso é importante para quem quer seriedade, uma empresa presente na Bolsa de Valores dos Estados Unidos, realmente é para se respeitar. Outra coisa muito importante é isso aqui, ó. A companhia que vocês estão conhecendo nesse momento já é, há 4 meses consecutivos, a 4ª maior empresa no mundo no mercado de venda direta. Então está aqui o link para vocês, pela Business for Home, o link agora de dezembro. Há 4 meses consecutivos, já somos a 4ª maior empresa de venda direta do mundo. Algo que o Brasil nunca teve a ponto de usufruir do benefício como esse. Por quê? Porque empresas de grande porte de venda direta realmente vêm para o Brasil depois de alguns anos que já existem. Elas dão uma volta pelo mundo e aí vêm para o Brasil. Nós estamos tendo a possibilidade de iniciar de igual para igual com o resto do mundo uma empresa que já é a 4ª maior empresa do mundo. É uma empresa onde você pode trabalhar em qualquer lugar do mundo que você quiser e ganhar dinheiro aí 24 horas por dia. Enquanto você dorme, algum país está acordando. Isso é bem interessante, é bem legal. Prova do que estou falando, hoje o Brasil já tem 4 presidentes dentro da companhia com pouquíssimo tempo de trabalho. E o mais curioso, que são pessoas normais, como eu e como você. Eu não venho do mercado de marketing multinível. Os outros 2 presidentes, que temos os 2 presidentes Gold, o Luiz Langer e o Romulo Jimenez, nenhum dos dois também vem do mercado de marketing multinível. Então é para você ver a possibilidade que nós temos na mão aqui de qualquer pessoa ter sucesso nesse mercado. Mas já vou falar de valores, tá? Como eu disse, a apresentação vai ser bem objetiva, no máximo em minutinhos eu termino ela, aí podemos conversar à vontade no final. Hoje a companhia já tem escritórios abertos nos principais pontos comerciais do mundo. Em Singapura, nos Estados Unidos temos 2, no Reino Unido em Londres, na China em Shenzhen, em Moscou na Rússia, na Irlanda em Dublin. Escritórios abertos também os próximos, Dubai, Índia, Brasil e Itália. Agora é o momento, agora que vem aqui para quem tem aí problema no... Então, se prepara e se segure na cadeira. O escritório de Dubai já está aberto, Índia já está aberto, Brasil já está aberto desde o mês 8, Itália já está aberta. Desses 4 escritórios, somente a Índia teve a festa de inauguração oficial da companhia e bateu um recorde mundial. Em apenas 30 dias, a Índia anunciou pela Business for Home um recorde de 270 mil novos inscritos na Índia em apenas 30 dias de trabalho. O Brasil já está aberto o escritório. Nas próximas semanas, aí para 2016, teremos a abertura oficial do escritório aqui no Brasil, com a presença do CEO Fábio Galdi, onde todos vocês ali vão estar presentes, acompanhando esse maravilhoso andamento da companhia. O legal é que é o seguinte, pessoal. A Índia é um país relativamente pobre, 270 mil inscritos em 30 dias. Imagina o Brasil, onde não... Claro, não vamos dizer que não temos pobreza, mas é um país com situação financeira um pouquinho melhor do que a Índia. Imagina o que vai acontecer no Brasil se a Índia fez 270 mil inscritos em 30 dias. O Brasil vai fazer com certeza aí muito mais do que isso. Não tenho sombra de dúvidas. Reputação da World no início da companhia. Teve o seu CEO aqui em 2012 entre os top 10 CEOs do mundo por 2 anos consecutivos. Estamos entre as 100 empresas mais sólidas do mundo no mercado de venda direta. Temos aqui, entre os 150 cheques mais bem pagos do mundo, já temos aí 6 pessoas da World. E é outro ponto positivo que eu gosto, para quem é amante desse mercado, vai gostar de estar passando. Por favor, aqui, vou pedir para que no chat não divulguem links nem telefones, senão eu vou banir a pessoa que divulgar, tudo bem? Eu peço para que tratem isso aí, inbox um com o outro. Ou eu vou ter que bloquear o chat e banir a pessoa. Então vamos criar respeito aqui com todos os convidados. Telefones e links somente em box aí entre vocês no Facebook ou Skype. Tá joia? Entre os 150 cheques mais bem pagos do mundo, já temos aí 6 pessoas a nível mundial.
E para o Brasil, olha que notícia legal. O Brasil tem mais de 40 anos de tradição nesse mercado, mais de 40 anos de história nesse mercado. E nunca nenhum brasileiro foi reconhecido mundialmente como um dos cheques mais bem pagos do mundo. E quebrando esse paradigma, temos aqui um exemplo de que tudo é possível. O primeiro brasileiro, e a primeira brasileira, o casal Paulo Denise Cossiello, como um dos cheques mais bem pagos do mundo, Business for Home. Então aí 40 anos de tradição que o Brasil tem ligado. Né? E história para lá, história para cá, e nunca nenhum brasileiro oficialmente na lista dos mais respeitados do mundo. Então temos aí, com apenas 3 anos de trabalho, Paulo Denise Cossiello, custeado pela Business for Home, superior a 100 mil dólares. Tá bom, galera? Tá bom? Tá show, né? E aqui é o cara que estamos seguindo a ideia dele, uma mente realmente extraordinária, o nosso CEO e presidente Fábio Gaudi, expert em ciência da computação. Aqui, em 94, com 22 anos de idade, já tinha o segundo maior servidor de internet da Itália, o quinto da Europa. Em 2002, lançou no mercado aí um dos primeiros LCDs touchscreen do mundo. Começou em 97 a Mecotec, em 2005 colocou no mercado uma das primeiras plataformas VoIP de sucesso. Hoje, se você consegue usar o Skype no seu computador e no seu celular, ao mesmo tempo, para que isso aconteça, é nessa plataforma. Em 2005, esse gênio foi uma das primeiras pessoas a colocar isso no mercado. Em 2002, Fábio Gaudi foi eleito entre os top 5 CEOs do mundo, 2013 entre os top 10 CEOs do mundo. Esse é o currículo do cara, causando inveja e desbancando por onde passa. Qual que é a visão da Word? Tornar essa primeira rede global feita de propriedade das pessoas para fornecer conectividade acessível e comunicação para todos os indivíduos globalmente. Agora chegamos no ponto aqui, e eu gosto muito, eu peço para que vocês entendam. Aqui a Word, meus amigos, é uma empresa muito forte. É uma rede formada por várias empresas. Eu vou pedir para que vocês, se vocês entenderem essa mensagem, o sucesso de vocês aqui está garantido. Nós temos hoje na Word 17 produtos. Nós temos 18 empresas. Das 18, somente 3 estão a público. Das 3 companhias a público, 2 estão na Bolsa de Valores dos Estados Unidos, onde a companhia é a quarta maior empresa do mundo. Então, o sucesso é garantido. Eu peço para que vocês tenham o seguinte. Eu, nessa apresentação, e a Word, nos próximos anos, vai dar um foco total na área de telefonia e na área de telecomunicação. Vamos dar um foco bem grande na área de telefonia e telecomunicação. Mas a Word tem mais coisas, tem muito mais coisas, mas tenha calma, tenha paciência e aos pouquinhos nós vamos aí fazer, ensinar vocês como é que vocês vão estar aprendendo a trabalhar com todos os produtos da Word. Não tenha preocupação, beleza? O importante é vocês darem o foco agora no que a empresa está dizendo e estão trabalhando em conjunto aqui no mundo todo, que é tecnologia e telefonia. Dando foco nisso aí, galera, vai todo mundo nadar de braçada nesse mercado milionário. Vamos iniciar assim, então, na área de tecnologia. Somos a primeira, a pioneira indústria em marketing multinível, em venda direta, em trabalhar com tecnologia. Senhores, nós não temos concorrente. Não temos. Não temos aqui promessa de produtos milagrosos. Não temos blá, blá, blá. Não temos que disputar um bairro com mais 10, 15 vendedores. Nós somos únicos. Trabalhamos com tecnologia. Nenhuma outra empresa de venda direta, marketing multinível, hoje trabalha com tecnologia. Nós estamos aqui livres no mercado. Você vai andando e vai vendendo sem concorrer com ninguém e ganhando muito dinheiro. Prova disso está aqui. Lançamos nosso óculos, o Space Lumina. Um óculos maravilhoso, com uma câmera de 13 megapixels, com duas lentes, sistema binocular, uma sensação de tela de 400 polegadas, última versão do Wi-Fi, do book do USB. Mas é hoje que tem isso. Sim, só hoje que tem isso. Agora que uma empresa de computadores lançou um óculos parecido também binocular, só que tem um detalhe, uma câmera de 5 megapixels e somente Wi-Fi. Não tem Bluetooth dele, não tem nada. Galera, a Word está bem à frente. Está bem à frente mesmo. Tá ok? Então vamos lá. Com a Word você pode ganhar cada vez que alguém usa o smartphone para fazer uma chamada, mandar uma mensagem. É isso mesmo que você viu. Eu não vi anteriormente que você pode montar seu plano. Automaticamente você montando seu plano, você está comprando seu plano de algum franqueado. E qualquer pessoa na rede, a Word não vende produtos diretamente. Você tem que buscar um franqueado para consumir qualquer produto que a Word comercialize. E aí vem a seguinte pergunta. Você conhece alguém que faz
qualquer dessas coisas todos os dias, que usa smartphone, que usa produtos, que usa internet, que faz ligação, que manda SMS. Sim, eu conheço um monte de gente que faz isso. Eu conheço um monte de gente que vai querer ganhar dinheiro junto comigo fazendo isso. E a Oi oferece para o mercado um plano de compensação que, de novo, foi notícia na Bills News for Home. Eu tenho aqui o link fácil agora. É, nós fomos eleitos em 2014 o melhor plano de compensação do mundo. E vou colocar para vocês agora aqui uma notícia recente também. Antes de eu começar a falar do plano, eu já vou responder uma pergunta que praticamente está no final. Quanto que eu tenho que gastar por mês na Oi? Eu tenho que fazer estoque? O que que eu tenho que vender? Senhores, a Oi é a primeira empresa do mundo no mercado de venda direta que não obriga nenhum dos seus franqueados a fazer ativo mensal, não obriga a fazer estoque. Porque ela entende que os produtos que ela comercializa é de uso diário, é de uso constante. Você automaticamente vai consumir. E você consumindo um produto da Oi, você já está ativo no plano. Então aqui não tem pegadinha. Você não tem que gastar 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000 reais por mês em estoque. E aí o que era para ser uma coisa gostosa, gigante, que era para você mudar de vida, acaba se tornando um pesadelo, Maria. E é assim que funciona. Hoje, quando se fala em venda direta e marketing multinível, na hora as pessoas já pensam em fazer estoque. Eu vou ter que vender alguma coisa, eu vou ter que estocar alguma coisa. Aqui você não vai ter que estocar nada. A Hoje pede para você consumir o seu produto e mostrar para as pessoas que você está ganhando dinheiro, que você está economizando. Consequentemente, todo mundo vai querer fazer o mesmo que você. Aí vira aquela bola de neve, todo mundo feliz da vida, todo mundo ganha dinheiro. Então, bacana, para começar a conversa, a Hoje tem a empresa do mundo que não obriga ninguém a fazer ativo mensal ou estocar produto. Anunciado pela Business for Home. Primeira forma de ganho, retail bônus. Qualquer produto que você vender pela sua empresa, seja um roteador, seja um smartphone, seja um óculos, ou qualquer um dos outros produtos que nós temos para vender, chip GSM, etc., você recebe 10% de comissão na hora. Você não mexe com dinheiro. Toda a parte burocrática é... Pessoal, quem estiver aí com som baixo, tem a opção aqui no rodapé, o desenho do alto-falante, você pode estar aumentando. Eu vou aumentar mais um pouquinho aqui. Quem tiver com som baixo, pode aumentar no rodapé do site. Também pode estar aumentando a opção do seu computador. Eu vou pedir para que vocês me façam um teste, como é que está o áudio aí. De 0 a 10, 10 está ok, 5 está baixo. Quem puder me confirmar, por favor, aí, só para saber se está todo mundo ok. Então, todo mundo está beleza. Gigante, por favor, aumente o seu volume, aumente aí, clica ali embaixo no rodapé, aumente o desenho do alto-falante ali que você consegue dar um grau legal no seu volume. Tem essa opção e mais a opção do seu computador. Então, são duas opções, ok? Beleza, valeu, Gigante. Obrigado para todo mundo que confirmou. Maravilha, obrigado aí. Então, 10% de tudo que você vende, você recebe de comissão. É a Oi que recebe, a Oi que emite nota fiscal e a Oi que entrega. Você recebe 10% limpinho. Fast Start Commission. Qualquer pessoa que queira revender um produto como você, que queira ganhar dinheiro, essa pessoa, ela vai ter que comprar uma franquia, ela vai ter que comprar um produto para virar o fiado. E quando isso acontece, você recebe 10% de qualquer pacote que essa pessoa compre também. Que é um ganho que eu adoro. Eu trabalho muito com empresários independentes do marketing multinível. Como nós temos produtos que é de fácil comércio, você pode simplesmente sair vendendo para seus amigos, smartphone, roteador 5G. E a comissão na Oi, quando você vende um smartphone com roteador 5G, ela é entre R$500 a R$900. Ela se inicia com R$500 e quando tem semana de promoção, ela chega a R$900. Ou seja, se você fizer uma vendinha por semana, você tem quase R$4.000 por mês. É que as pessoas que são boas de venda podem fazer facilmente aí, venda dia sim, dia não, e pode fechar um mês com 15, 20 mil reais no bolso, independente de desenvolver o marketing multinível. É o que acontece em algumas cidades que eu passo, onde eu vejo vários empresários vendendo um roteador e vendendo um smartphone. Olha, eu não quero fazer rede, eu não gosto de fazer reunião, não precisa. Vende o produto e você vai ganhar uma bolada de comissão, juntando esses ganhos aqui, ó, e mais o binário vai dar entre 500 a R$900. É só ficar de olho na promoção aí, bacana? Commission, tudo na companhia gera pontuação. Um chip GSM, um pacote de ligação, um pacote SMS, um smartphone, um roteador 5G, um óculos, tudo gera pontuação e toda quarta-feira 20% dessa pontuação vira dólar no seu bolso, na menor equipe, até o infinito. Então a jogada é, se você fizer um trabalho estratégico
e montar uma equipe forte, você vai ganhar dinheiro pelo resto da sua vida simplesmente com duas vendas feitas. Você vendeu com uma pessoa na direita, uma na esquerda, montou uma equipe. E o trabalho continua, cada uma vende para duas e aí vai embora. Você ganha 20% da menor equipe até o infinito. Resumindo, cada smartphone... Então, qualquer pessoa na sua equipe menor até o infinito que comprar o smartphone, e se você recebe 20% de 100 pontos, fica que você ganha 20 dólares quando qualquer pessoa comprar o smartphone na sua rede até o infinito. Daqui a pouco, sua cidade tem aí 1.000 pessoas na sua equipe trocando de smartphone. Só por trocar de smartphone uma vez por ano, você coloca no bolso aí 20 mil dólares por ano, quase 80 mil reais. Se você simplesmente ensinar a sua família a consumir os smartphones da Word e deixar de consumir smartphones de outras marcas, só sua família de 100 pessoas ali na família consumindo smartphones da Word vai te gerar uma renda aí fácil de 8 a 10 reais por ano, só porque eles usam o smartphone da Word. Sem dor de cabeça nenhuma, sem burocracia, sem fazer estoque. Eu peguei como exemplo, senhores, o produto que a comissão é mais baixa, viu? Um óculos, por exemplo, gera para você uma comissão de 180 dólares até o infinito. Um roteador 5G gera uma comissão para você de 100 dólares até o infinito. A promoção que está tendo de 100 dólares até o infinito, ou seja, de repente começa uma equipe forte vender um roteador aí de hora em hora, um por dia, você vai estar botando no bolso aí 100 dólares por dia de comissão, hoje quase 400 reais. Eu acho que dá para complementar a renda legal, não dá? Começar a ganhar aí mais 1.000, 2.000 reais por semana, dá para complementar a renda bem legal. TIM Residual Commission. Nós temos aqui um produto, qualquer produto na Word, que faz ligação, uma SMS, ele é válido por 30 dias. Como qualquer operadora do mundo, se você não pagar a conta, corta. O que acontece? Você tem que pagar a conta ou comprar crédito para fazer ligação ou mandar mensagem. Ou coloca crédito, todos os meses vai gerar pontuação, todos os meses tem garantido numa rede um residual. Então hoje, por exemplo, nós já temos o chip GSM na Rússia e nos Estados Unidos, com ligação ilimitada, SMS ilimitado, navega na internet, de 49 dólares a 69 dólares por mês. Hoje, qualquer cliente nos Estados Unidos que pagar o chip de 49 dólares, você vai receber 10% de comissão, 4 dólares. Então, se você tiver uma rede aí nos Estados Unidos de 1.000 pessoas usando o chip GSM da Word, e se essas 1.000 pessoas forem a sua menor equipe, você tem 4 mil dólares por mês. Hoje, quanto que dá aí? Aproximadamente aí 16 mil reais. Né? Dá para ganhar dinheiro, não dá? Dá para ganhar dinheiro. Então, essa é a estratégia. Primeira vez que está acontecendo a separação desse mercado milionário, onde poucas pessoas detêm o poder, a Word está vindo e fazendo a separação, a divisão desse lucro no mercado de telefonia, que ela é monstruosa. E para o Brasil, quanto é que teremos o chip GSM? Já está tudo pronto, já está tudo acertado. Próximos países, fora a Rússia e Estados Unidos, a ter o chip GSM, será Brasil e será Colômbia. Então comece agora a fazer a sua rede gigantesca, para quando o chip GSM ficar disponível, é a coisa mais fácil do mundo vai ser ficar rico na Word. Imagine se você não vai querer pagar aí 49 dólares por mês para fazer ligação ilimitada. E se você indicar 3 amigos, a Word vai zerar a sua conta telefônica. O que, que você acha que vai acontecer? Todo mundo vai procurar 3 pessoas. Uma rede de 10 amigos vai virar 30. Esses 30 vão procurar mais 3, vai virar 90. E aí, parceiro, para você ter 10 mil pessoas na sua equipe, é questão de 1 a 2 anos. E é por isso que eu mostrei no começo, que a Word aguarda que o Brasil faça muito mais do que a Índia fez em 30 dias. A Índia fez 270 mil cadastros em 30 dias. A Word aguarda que o Brasil faça muito, muito, muito mais cadastros. Bata fácil aí, 1 milhão de cadastros. E vocês, cabeças da rede, vocês vão estar sendo convidados nesse momento a entrar na companhia e estar presente na inauguração oficial da empresa no Brasil. Vocês vão aparecer na foto de inauguração do escritório do Brasil. Aonde que você tiver uma chance dessa, alguma outra empresa no mundo não teve, porque empresas boas que hoje tem no mercado aí, né, empresas de shake, etc., vieram para o Brasil depois de 15 anos que existiam. Depois já tinham milionários pelo mundo todo, sobrou uma rapinha para o Brasil. E agora é hora de fazer o contrário, do Brasil morder o resto do mundo. Ok? Moneybox. Você trabalha na companhia durante 12 meses. Você completa 13 meses na empresa, ao invés de você ter uma surpresa, uma pegadinha de pagar renovação ou anuidade,
aonde vem e fala para você: aqui nós não temos renovação de anuidade. Pelo contrário, você tem aqui 1% de tudo que você ganhou nos 12 meses anteriores, você tem de comissão para sacar. Então está aqui 1% de tudo que você ganhou nos 12 meses anteriores, saque agora no 13º mês. E é muita grana. Temos exemplo aí do nosso presidente Daimon, Paulo Conselheiro, que publicou aí no ano de 2014, 1% que ele ganhou, $14 mil. E tive o prazer de publicar também de peito aberto para o Brasil inteiro, com apenas um ano de trabalho na World. Publiquei meu 1% de $3.800 também. Então, é possível ganhar dinheiro no mercado de venda direta em empresas sérias? É possível, sim. $3.800 é 1% do que eu ganhei o ano todo. Então, faça a conta. Veja que é possível você também ganhar dinheiro. Imagine quando eu comecei com a World 2013, só tinha apresentação em francês e em russo. Não tinha essas conferências que temos todos os dias. Maravilhosas conferências, treinamento para vocês, aqui com qualificados, como o Paulo Lima. Olha, agora está mastigadinho, tudo pronto para vocês. É só todo mundo entrar e ganhar muito dinheiro. Já temos todo o material em português, apresentação em português. Olha que bonito. Não tem desculpa, galera. É entrar e realmente arrebentar de ganhar muito dinheiro. E eu estou vendo aqui, eu dei uma boa noite quando eu comecei a reunião para as pessoas. E chegou no final aqui mais pessoas. Deixa eu agradecer a presença que chegou agora no final também. Boa noite aí que chegou depois, o Márcio, o Hiraldo. Nosso presidente Daimon está na sala aqui. Boa noite, Paulo Conselheiro. Boa noite, Zinda. Boa noite aí, Gigantes. Fábio 1, Virajara, Ana Mari, Paulo de Aquino Nogueira, Kleber Atal, Ivone Ruiz Marinho, Genina, Telmo, Carlos, Irene, Leandro César e Fábio. Então, boa noite para vocês que chegaram agora, depois que eu iniciei a apresentação. Eu já tinha agradecido todos que estavam na sala, faltava vocês. Então, vamos lá, continuando aqui com mais formas de ganho. Team Developer Week. Como é que funciona? Olha que gostoso. É você colocar uma pessoa. Se por acaso essa pessoa colocar duas em 30 dias, a hoje paga para você de presente $20, porque ela entende que foi você que fez o treinamento, citou ela. Então, de presente, você ganha $20. Plano de carreira. Você é reconhecido na companhia e começa a ser qualificado. A Gold 1, a Gold 2, a Platinum, a Diamante. Bônus Generation. Generation Bônus. Senhores, agora temos aqui a forma de ganho que eu mais gosto. Eu falo que para todos que ela é a melhor de todas. Por quê? O Generation Bônus, você ganha seu geracional. E na hoje é o seguinte: com 100 pontos na menor equipe, você já é Silver. Ou seja, um cadastro feito ou um telefone vendido, você já é Silver na World. E a partir de Silver na World, você é centro de todas as pessoas da sua primeira linha. E aqui, meus amigos, você coloca pessoas. Vamos pegar um exemplo hoje no Brasil, que temos já 4 presidentes. Um presidente, quando a semana é ruim, ele coloca no bolso aí $4 mil. Quando a semana é ia falar uma palavrinha aqui, quando a semana é muito ruim. Imagine quem colocou esse presidente e ganha 10%. Senhores, este ganho é o melhor de todos. Você tem 10% de todos os seus diretos. Nesse momento, você está visualizando ganhos maravilhosos com indicação e quadro. Mas depois de 2, 3 anos, aquelas pessoas que você colocou se tornaram diamantes, se tornaram Black Diamonds, estão ganhando aí $2, $3 mil por semana. $2, $3 mil por semana. E o que, que vai acontecer? Você tem 10% dessa pessoa que você colocou. E não vai mudar mais. Não importa se ela virar presente primeiro que você. Até agradeça se ela virar presente primeiro que você. Porque ela vai estar 10% do que ela ganha. E é muita grana. O presente já está ganhando aí $4 mil por semana. E só esse cara vai te dar $400 por semana. E se ele ganhar $10 mil por semana? Só ele te dá 1.000. Eu posso ter mais que 2 diretos? Deve, pode ter 100 diretos. Tenha 10% de 1.000 pessoas. Esse ganho, ele é melhor de todos a longo prazo. Como eu disse, a curto prazo, vocês vão ganhar muita grana com indicação. A hoje, vão pagar muito pelo binário. Mas depois do tempo, começa a juntar os 10% de todos os seus diretos. E 5% até a 7ª geração. De qualificação. Ok? Então vamos lá, galera. Michel, não sei por que você mandou um recado, mas beleza. Valeu, Michel. Então temos aqui que devela Super Brick, Builder Pro Bônus da companhia desse produto vendido. As primeiras pessoas que compram os roteadores 5G têm 5% de todo o faturamento da companhia sobre o 5G. Eu digo o seguinte, esse 5% aí, uma quantidade de milhares de pessoas, que já foi anunciada pela Oi das Vendas, você comprou um roteador 5G no mês de lançamento,
Praticamente volta para você o dinheiro dele, você vai ganhar. Vai voltar para você o dinheiro desse roteador. Agora vai ter o lançamento do computador em janeiro, fevereiro e da impressora sem tinta. Pessoal, quando lançar, corram e compre, porque quando vocês participam por 12 meses, 5% da divisão de lucro sobre esse produto vendido. Então, se você pagou lá $600 nele, você pode ter certeza que 5% da divisão desse produto ao longo de 12 meses vai voltar para você até mais do que $600. Então, quando a Woods lançar um novo produto, corra e compre. Primeiro, que é bom você ter para mostrar para as pessoas, e segundo, que você vai ganhar esses 5%. Então, hoje, quem quiser participar de 5%, não está mais ativo. Mas é uma dica para quando lançar um novo produto, vocês correrem e comprarem, ok? O offload bônus, que é bacana também. Como é que funciona o offload? Aqui, para você deixar aquele roteadorzinho ligado na tomada, roteando o sinal 5G ao longo da sua casa ou do seu escritório, a Woods vai estar creditando para você mensalmente valores. Esses valores você pode reverter em ganho ou você pode reverter em desconto na sua conta telefônica. Então você já pode de cara economizar aí. Se você comprar todo o produto da Woods, economizar até 40% na sua conta telefônica. Agora, se você escolher somente de alguns, praticamente você zera aí na conta telefônica que você vai receber de crédito da Woods. Você zera aí, passa a fazer ligação gratuita e mandar SMS de graça. Agora, se você escolher todo aquele combo que a Woods oferece para você, que é a videochamada, que é a ligação limitada, SMS, internet, é claro que vai ser um pouquinho mais aí o valor, mas a Woods dá um desconto aí de 20% para você que tem aquele roteador, ok? Quem vai ter a qualificação máxima da companhia de milionário tem 1% da divisão de lucro da companhia, é muita grana. Carbonos, eu já utilizo esse benefício, eu vou ter imenso prazer de várias pessoas falando disso também, porque é muita grana. Que é aqui, carbonos. Se você bater diamante por 4 semanas consecutivas, que são 10 mil pontos na menor perna, é muito fácil, senhores. Na semana, a equipe, toda a sua equipe junta, se vender 20 franquias executivas, 20 roteadores, a equipe toda junta, todo mundo, não é só você não. Toda a equipe, se uma semana fizer um volume de 20 vendas, você é diamante. É muito fácil. Está no começo a companhia. Todo mundo está comprando. Daqui a uns 5 anos vai ter um monte de carro adesivado na rua, vai ter um monte de plaquinha em bairros. Agora, quem você chegar quer ser primeiro na região, quer ser primeiro no bairro. Está todo mundo comprando. Com 20 executivos na semana na sua equipe, você é diamante. E 4 semanas consecutivas, diamante, você tem um cheque de $1.000 por mês para estar comprando o seu. Esse cheque já tinha um carro bacana, bonito, carro do ano. E peguei esse cheque de $1.000, comprei a BMW, uma Big BMW, uma 530, um carrão, um sedã executivo lindo, porque $1.000 por mês, hoje o dólar está quase R$4,00. Hoje está R$4,00. Hoje bateu 4,2. Então, $1.000 por mês dá R$4.000. Galera, compra o carrão. São $1.000 por mês que a Woods te paga quando você bate diamante por 4 semanas consecutivas. Fernando, mas será que ela vai pagar? Senhores, eu estou na companhia faz 3 anos. Faz 3 anos que eu estou nessa companhia. E aqui, eu montei bônus. Se você bateu o diamante, se foi 2012, diferença de 3 a 6 meses. Então, todas essas fotinhas, eu não fui para cá e para Singapura. Senhores, então a partir de diamante, você está aqui, ó, essa vida de rei. Eu já fui para todos esses países, exceto aqui em Singapura e Tailândia. Já fui para todos os outros. Não fui para esses dois, por quê? Porque o evento foi em 2012, finalzinho de 2012. Eu entrei na companhia em fevereiro de 2013. E quando eu entrei até hoje, eu não perdi nenhum evento. Fui para todos os lugares aqui, ó. Meu passaporte tem internacional já. Sem contar com 15 carimbos internacionais. E Bolívia, dá 16. Mas são 13 aí, por 16, contar com nossos vizinhos aqui. Pessoal, desejo isso para todos vocês. A oportunidade está aqui agora em suas mãos. Comece agora, você pensar nesse negócio. O valor mínimo de franquia é esse daqui. Construa, escolha seu pacote. Não perca a hora. A hora é agora, a hora é certa. É a sua hora. Está em suas mãos uma oportunidade revolucionária de mudar esse mercado. Agora é a sua vez, ok? E aqui está as promoções. Qual que é a promoção? Pacote, eu só quero entrar na Woods. Quanto custa? $49 você está na Woods, você está cadastrado, você está na rede. Pode fazer rede? Pode fazer rede, pode indicar pessoa sim. Porém, o consultante não ganha dinheiro da indicação de franquias e não ganha dinheiro de binário. Então, é só mesmo aí, se você estiver na forca, com o pezinho escorregando para ser enforcado, pagar esse. Assim que você escapar da forca, você corre e faça seu upgrade.
E a Word não cobra de você nenhum real na sua franquia. Aqui, novamente, revolucionando a história do marketing multinível, te vendemos um produto. A franquia Master, ela custa $899. A franquia Partner custa $490. Com a promoção que está tendo, o Partner nem aparece aqui. Por quê? O Master também não custa esse preço. Tá? Está custando $499. Você já é franqueado Master e ganha esse smartphone. Agora, hoje, acabou de lançar mais um produto novo. Essa franquia Master, $90, você vai receber já um smartphone 5GS com armazenamento de 256GB. $590, você tem o smartphone, está no negócio com a gente, é um franqueado Master. Agora, o filé é isso aqui. A opção é essa daqui, ó. Executive, ele custa $1.400. Essa promoção foi um sucesso no mês passado e mês atrasado. E eu estou muito feliz que ela se estendeu por todo esse mês de dezembro. Nós estamos arrebentando de vender. Por quê? Essa franquia, ela está custando $900. A franquia, não. Você compra um roteador desse daqui, $900. Você vai ganhar o smartphone da Word e você vai ganhar a Futive. Por $900, você ganha o roteador. Você ganha um telefone 5G com processador 64 bits, câmera 13 megapixels, frontal de 5, as duas com dois flashes. Ou seja, não pagaria nem o smartphone. Você é executivo, tem o smartphone e tem o roteador 5G, tudo por $900. Quando você vende essa franquia para alguém, você recebe na hora de comissão R$480. Quando começa a promoção, uma vez por mês tem a promoção chamada Fast Start Double. É o Fast Double. Senhores, quando começa essa promoção, as comissões ficam dobradas. E essa promoção está para começar agora nos próximos dias. Ou seja, quando você vender o executivo para alguém, você ganha mais de R$900. Você ganha mais de R$900 quando vende essa franquia para alguém. Galera, é muita grana. Dá para fazer uma por dia aí. Dá tempo de sair do ano novo com o bolso cheio. Natal não mais, porque o binário fecha quarta-feira. Então você vai receber só na próxima quarta. Já passou o Natal. Mas o ano novo, amigo, você já pode começar um ano fácil com 5, 10 mil reais no bolso. É só vender para o seu amigo aí, ó, um roteador e smartphone 5G. Nem precisa fazer rede. A comissão é tão boa. Se você vender para alguém o smartphone e roteador 5G, você vai ganhar uma boa área de comissão. Sai vendendo para todo mundo aí, ok? $900 e tal, $900 mais $200 de frete e imposto. Ó, fiz uma promoção, deixa eu explicar para vocês ela aqui. É, não chegou a tempo aqui o nosso material, o novo material da promoção nova, possivelmente durante a semana vamos anunciar. A promoção é a seguinte: qualquer franquia, você vai ter que pagar do cadastro $49, que é a inscrição. Qualquer franquia. Qual que é a promoção que está rolando nesse momento? Você pode buscar agora a pessoa que te convidou e se cadastrar gratuitamente nesse pacote de $49. Agora, você já vai aparecer na rede e vai ter acesso a todo o site da Word. Todinho. Bonitinho, bacana, né? De binário, bonitão. $49. Se em 30 dias você comprar qualquer um dos produtos, o smartphone ou o roteador, você automaticamente ganha o upgrade. E esses $49, ele fica para você de presente. Então a promoção que está rolando para o Natal é: a Word está te dando R$200 de presente aí, parceiro. Se você for esperto, você tem 30 dias para aproveitar ele. Ok? Isso mesmo, Itália. Então o executivo vai ser $1.100. Show de bola? Entenderam a promoção? Cadastro grátis na franquia de $49. Se em 30 dias você fizer a compra do Master ou Executive, você não vai precisar pagar esse, você ganhou R$200. Se fizer a compra em 30 dias, vai sumir esse pacotinho que a Word te deu. Você vai ter que pagar depois $49, não tem jeito. Aproveite, não perca aí que são R$200 de economia, galera. Muita grana, 200 pila. Bacana, show de bola. Mandei o link para vocês no começo, no final quem chegou, eu vou colocar também aqui para vocês informações importantes. Tá aqui. Vocês acabaram de conhecer, pessoal, quem chegou no final aí, uma apresentação da quarta maior empresa do mundo no mercado de venda direta.
Acabaram de conhecer a apresentação de uma companhia formada por várias empresas. Das várias empresas, somente três estão a público, e das três companhias a público, duas estão na Bolsa de Valores dos Estados Unidos. Eu vou colocar os dois links para vocês aqui. Então, quando você entender esses detalhes, é praticamente o nosso parceiro, não tenho dúvida disso. É, se você entende um pouquinho de pesquisa aí, você vai clicar em Company Profile na Bolsa de Valores e vai visualizar que nós somos auditados pela SEC. Segurança total. Temos aqui um outro exemplo. O Brasil tem mais de 40 anos de história no mercado de marketing multinível. As pessoas perguntam, será que dá para ganhar dinheiro? Então, olha aqui esse último link aqui, ó. 40 anos de história que o Brasil tem. Em 3 anos somente foi o período que esse cidadão, esse fera aqui, nosso presidente da Armo, Paulo Conselheiro, esposo dele, só 3 anos eles precisaram para ter um dos cheques mais bem pagos do mundo. É o primeiro brasileiro reconhecido mundialmente como um dos cheques mais bem pagos do mundo. Então não tem blá blá blá, é uma revista de venda direta falando das pessoas mais bem pagas do mundo. Estamos na melhor empresa de venda direta do mundo, senhores. Trabalhamos com tecnologia. Nesse momento aí, todo mundo está com o smartphone na mão. Vocês têm o produto que nós vendemos. Tá? Temos roteadores 5G, Estados Unidos e Rússia. Já temos chip GSM. Próximos países, 2016, Brasil e Colômbia também com chip GSM. Se já está gostoso ganhar dinheiro com a Word hoje, imagina com chip GSM o que vai acontecer. Você vai vender para todo mundo, seu patrão, seu vizinho, seu tio. Nem vai falar que é marketing multinível para o cara. Ele vai economizar, vai ser feliz. E se indicar 3 amigos, era a conta telefônica dele. Aqui é um sucesso garantido. Eu convido a todos vocês a assistirem nossas conferências. É de segunda a sexta-feira, às 22 horas de Brasília. Porém, neste final de ano e começo de ano, devido à questão de férias, estamos reduzidos. Estamos fazendo a reunião de segunda, terça e quinta. Então, esse mesmo link que vocês estão aqui agora, salve em favoritos e coloque na agenda de vocês. De segunda a sexta-feira tem reunião. Mas, com esse recesso, somente estamos fazendo agora de segunda, terça e quinta. Amanhã será outra pessoa apresentando, quinta outra. É muito importante você assistir várias apresentações. Eu acabei de fazer um resumo aqui, terminei em 35 minutos. Temos aqui o nosso diretor Diamond, Paulo Lima, grande qualificado da companhia. Ele detalha a empresa com mais calma, conversa com você, explica tudo. Essa questão de 5G, ele detalha certinho para vocês, eu fui bem objetivo. Funciona no Brasil, tecnologia 5G, mas ela funciona no mundo todo, ok? Nós não somos concorrentes de operadores de telefonia, entendam isso. Eu vou colocar o link para vocês aqui. Nós estamos comercializando a tecnologia 5G a pedido das operadoras. Elas estão implorando para alguém oferecer para o mercado uma fonte alternativa de transmissão de dados. É de sabedoria mundial que até 2020 o mercado de transmissão sem fio vai entrar em caos. Está aqui para vocês o link do Wilson Sherman, presidente da WBA, explicando que estão buscando fontes alternativas e até estão pagando para quem oferecer uma fonte alternativa de transmissão de dados. Então nós não concorremos com as operadoras, nós somos uma solução para as operadoras, ok? Já funciona no Brasil e em todo o mundo 5G. Beleza, Márcio? Pode vir sem medo. O smartphone aí no Brasil, você vai encontrar centenas de pessoas já com ele na mão. Detalhe, esse já é o 5º modelo de telefone. Vendemos no Brasil telefone há muitos anos. O iPhone 1, 2, 3, o 4, agora é o 5º que vocês estão conhecendo. Você vai encontrar um monte de vídeo na internet de pessoas que estão com a Word desde 13, felizes da vida, ok? Telmo, eu já falei sobre a MVNO, que o Brasil vai ter o chip GSM a partir de 2016, Brasil e Colômbia, meu amigo. Você está na Word desde 2013, é um exemplo que eu acabei de dar aqui. Então, vamos prestar atenção na conferência, que tem gente aqui que é a primeira vez que está aqui, eu aposto que já entendeu. Né? Alexandre Romano, meu amigo, é claro que eu disponibilizo. Essa apresentação está disponível dentro do site de vocês para download. De qualquer forma, onde eu estou aqui, a internet não é muito bacana. Deixa eu ver se eu consigo estar disponível para vocês. Não, não está aqui não, galera. Eu vou preparar amanhã, vou fazer um limpo aqui nessa sala. E vou deixar para todo mundo fazer o download dela amanhã aqui. Beleza? Mas de qualquer forma aí, me chama no Facebook lá, Romano. E manda seu e-mail que eu te respondo com ela para você fazer o download. Bacana? Se preocupa não. Você não vai encontrar mais essa. Porque essa daqui possivelmente saiu fora já,
para entrar a nova, que vai entrar em vigor essa semana no site, é a nova, com a nova promoção. E, seu Paulo Lima, lá, a inglês já está no site, aí em português vai ser a semana. Pessoal, sempre a inglês vai estar primeiro que as outras, tá? É o idioma oficial aí, mais falado no mundo aí, você vai ver, sempre sai inglês. Aí depois de 2, 3 dias sai espanhol, sai francês, sai russo, sai português. São 7 idiomas. Então é só ter tranquilidade aí acompanhando o seu site. E é assim que funciona. Primeiro sai inglês e aos pouquinhos vai saindo para outros idiomas. Beleza? Galera, mais perguntas? Dúvidas? Eu creio que não, né? Porque para quem entende do que eu estou dizendo, os links que eu coloquei aqui, Bolsa de Valores, quarta maior meta, primeiro brasileiro mais bem pago do mundo, meu amigo, não tenha dúvida, o sucesso é garantido. Para um bom entendedor, meia palavra basta, não precisa ficar rolando sardinha, não precisa de blá blá blá. Tá com dúvida? Joga no YouTube aí, vai ver um monte de gente falando bem, com o telefone da Oi no bolso. Tá em dúvida? Compra o seu, vai receber seu smartphone rapidinho aí na sua casa, vai fazer inveja para os seus amigos. Ah, mas eu estou meio desconfiado, só vou trabalhar se for verdade. Então, beleza, compra o seu telefone aí, trabalha quando chegar. Sabe o que vai acontecer? Daqui 10 dias estou trabalhando, porque é o prazo que chega o telefone da Word. É muito rápido, exceto quando de cada 10 a gente entrega sempre uma ou duas da probleminha ali, fica preso na receita, mas tomara que você não seja azarado, né? Senão você pode jogar na loteria aí, beleza? Então, uma ótima noite para todos vocês, agradeço quem ficou aqui, né? Então,